Olha o Marquinhos chegando. Marquinhos, cegonheiro freestyle. Você tá louco, hein? Aí eu dou valor, hein, Marquinhos? Aí tem a 100, estratégia e simpatia, hein? Aí dou valor, hein? Ah, Marquinhos, esse canhão, hein, Marquinhos? Aí eu dou valor, hein, mano? Aí sim, hein? Daquele jeito, hein, mano? Aí conhece do ramo, aí manja. Vai com Deus, boa viagem.